seu pai é serralheiro mesmo. É. O senhor foi carpinteiro? É. O senhor é carpinteiro? Eu fazia de tudo. É. Belezinha, seu Cândido. E aí o senhor foi comprando os maquinários? Eu comprei e fui montando. É, montando aí. Montou pra mim, foi o Joaquim Beiradinho. Ah. E aí o senhor comprou? Agora tá querendo. Aqui o motor tocava. Tocava aqui a desempenadeira. Essa aqui é desempenadeira. Tocava essa pra trás, é a tupi. Essa é a tupi. E essa aqui é a sede. Eu quero pôr um motor pra cada um. Um motor pra cada um? É melhor. Porque um dia aquela ali, cortou as dedinhas aqui. Ah. Aqui ali. Os dois aqui foi no caminhão. Ah, no caminhão. E um dia, eu tava preparando pau pra trazer essa de janela, na desempenadeira essa que tá aí. E o rosto tá fazendo frio, tá com a camisa de blusa. Eu vou com a manga do caminho, do eixo ali. Foi puxando a minha mão, né? E a faca cortando. Nossa! Foi puxando a minha mão e a faca cortando. Virou uma, igual a mortadela, a perna da minha mão. Aí não tem nada aí. Olha. Picou a perna da mão. Aí eu fui sozinho. Tinha o Fusquinha. Peguei o Fusquinha e fui lá no hospital. O Renê tá de novinho lá, falou, quem que tá? Você foi, tô sozinho. Você é louco mesmo. Aí, ia mandar pra Tejubá. Pra arrumar. Foi obrigada a costurar minha mão. Aí falou, meu, só olha. Eu pensei que o cliente tinha acompanhado, eu tava sozinho, com a mão machucada. Aí eu fui obrigada a costurar a mão, não sei que jeito ficou. Olha, ficou perfeitinho. Esse dedo aqui foi destroncado depois. E a palma da mão ficou perfeitinha. Olha. Eu peguei as linhas, tudo certinho. Nossa, seu Cândido. É, ué. E aí o senhor tem essas máquinas? Faz quantos anos que o senhor tem essas máquinas? Ah, é, faz uns 30 anos já. Que o senhor tem? Aquela é circular. Circular? É, fura pau pra porteira, faz saco, faz um monte de coisa. Ela faz tudo é lá? É a máquina. É, faz, é da Ambo. A máquina é muito boa. E aquela ali é desengrossadeira. Ela pega um pranchão de 60 de largura, por 25 de altura, passa nela. Olha. E essa outra aqui corta cambota pra carroça, faz tudo nela. Olha. Serra de fita. Serra de fita. Beleza a serra aqui. Muito bom. Porque é um motor, aqui ali tem o motor dela, a outra lá também tem. Uhum. Aí eu quero pôr um motorzinho naquela ali, outro nessa aqui, e outro nessa, outro naquela ali. Uhum. Esse aqui é um torninho. Já tá meio travado. Torninho. Esse aqui faz eles pequenos. Mas ele vem até aqui, essa peça aqui. Contorno aqui, pauzinho de carroça, bagageira. Aqui faz aquele filetinho, que gominho. Sei. Cubo de carrocinha. Eu tornei um cubo de carrocinha aqui. Dá pra tornear. Dá pra fazer. Cubo de parma, moizinho, dá pra tornear. Daquelas carrocinhas ali. Olha. Deve fazer. É, daquelas carrocinhas aqui que eu filmei aqui. Essa aí foi. Primeiro eu vou fazer tijolo na roça. Meio largado, aí peguei o mel, o mar. Largou no tempo, lá pra descer as duas carroças. Ah, e essa aqui foi o senhor que fez? Agora é por baixo. Essa aqui foi o senhor que fez? Essa aí é daquela carrocinha aí. As rodas foi o senhor que fez ou não? Hein? Essas rodas da carrocinha, tudo o senhor que fez? Foi feito aí. Foi feito daí. O senhor fazia também, o que mais que o senhor fazia? Armário de cozinha? Fazia armário embutido. Mesa? Mesa. Cadeira? Cadeira. Oh. Fazia muito tamborete. Tamborete pro povo sentar. É. Cadê o tamborete foi feito aí? Fazia mesinha com gaveta. Ah. Tem as mesinhas que foi feito aí. Foi o senhor que fez? É. Olha. Eu até ajudei a fazer, mas tinha gente trabalhando. Aham. A gente trabalhou um tempo. Trabalhou um homem de Jubá, São Paulo, Paulo Souza. Trabalhou um tempo aqui. Trabalhou um de Paraíso. E os meninos foram treinando. Quando ele ia treinando, cheirava gasolina, pronto. Ele trabalhava com carro.
Eles gostam de caminhão ficava... igual o senhor também, né? É. Agora, aqui, saí pra marcha. Ficou ela cuidando de mim com a mãe dela. Aí fizemos testamento, deixando a casa pra ela, é uma hora de terra. Aí deixei a oficina aqui também. Chega lá na estrada, ela divide com a irmã dela. Né? Só pra cima, 80 metros, tem uma área aqui que esse não tem testamento. É dela. Tipo, ela era igual os outros. Mas cuida de mim, cuida da mãe dela. Que os outros não podem fazer, ela faz. Isso mesmo. E aí ela tá fazendo o sonho do senhor aqui que o senhor quer, né? É. O senhor quer ainda voltar a trabalhar de serralheiro, né? Deus e Deus. Aí as ferramentas do senhor tá bem guardada tá aqui. Bem guardado. Isso. Se não for pra trabalhar, mas vai ser o maestro, né? O senhor ainda vai ensinar muita gente a tocar a serra de fita ainda, né? Ensina. É, o senhor ensina, não ensina? Ensina, ó. Isso. Dá pra ensinar muita gente. Dá sim. Dá sim. Ali, ó. Aí mas o senhor vai pôr motor nessas aqui, já tem motor, né? Essa aqui também. Essa furadeira, contou um segredo dela. Ah. Essa aqui o camarada queimou também. Queimou, ah. É. Essa furadeira, tem que arrumar o motor. Essa furadeira foi daqui, não foi ele, chamado Zé Margalhães. Ele mudou para Tejubá. Mora lá no Morro dos Canutos. Aí eu apanhei de um primo meu que apanhou dele. O tal de Hugo Útil. Pai dele chamava Tomazinho Útil. Pai dele é casar com a sobrinha do meu pai. Aí eu comprei a máquina dele, montei. Ela foi daqui pra Tejubá e voltou. Ela foi só passear. É. Mas a casa dela é aqui. É aqui mesmo. Ela fica aí mesmo. E ficou bonita aqui. O dia que a gente veio com o Chico, né? Chico Abelha veio aqui. Aqui é a morsa. Eu não tinha esses telhados aqui ainda não. Tá tudo cheio de ferragem. A morsa. Mas vamos organizar tudo. É. Tem muita coisa aqui, aproveita ainda. Essas feitas aqui agora dá pra fazer facão. Ah, dá pra fazer facão. Tem uma. Eles estão fazendo vir na internet. Uma lâmina de 60 centímetros. 60 centímetros. Eles forjam um cano aqui, outro aqui. E a lâmina aqui. A mola ela. E aqui o cano tem aqui. E aqui. Outro tem aqui. Pra cortar a bananeira. Cortar a bananeira. Derrubou, corta a bananeira. E corta os touros desse tamanho assim, e parte ele de comprido, para repartir canteiro na horta. Põe aquela tolete, conserva a água, conserva a umidade. Ele segura a umidade e divisa uma ler da outra. Senhor, então o senhor gosta da internet? É importante, né? Ah, então o senhor tá bem assim, com conhecimento da internet. Ah, o senhor é esperto. É muita coisa. Internet tem muita coisa boa, né? Ensina muita coisa boa. Isso mesmo. Coisa que a gente não sabia, que dá pra aproveitar, né? Imagina? A bananeira. Bananeira é muito bom, porque ela tá de vaca também. É, galinha também gosta. Tem muita proteína. Tem. Ela é vermífugo também, né? É? É bom, vermífugo. Ah, vermífugo. Vermífugo, é. Ela tem... tem muita proteína ela. O rapaz falou. É muito importante a bananinha. Cura curso de zelo. É, diarreia, é né? Bom. Já, seu Cândido tá bonzinho, ó. Ah, eu vejo aqui o PD fica. Ah, não, ela tem bigorna. Ah, é, a bigorna. Tem a forja, a bigorna. A forja, é. E os pedreiros trabalharam aqui, tiraram daqui uma pedrinha que eu vou cobrar dele. É? A pedra de pingar, é. Pingador. É de temperar ferro, de pedreira, ponteiro. É uma pedrinha quadrada. Pedrinha quadrada é de coxinho. Ela tem uns 5 centímetros de altura, a beiradinha dela. É um coxinho. E aí fica... um toquinho de um lado do outro, um ferrinho, e passa uns araminhos ao redor, tempera o ferro de pedreiro na forja, bate ele, e põe o olho lá no coxinho, e põe aquele ferrinho pinta de pé, ponteiro, para temperar. Tempera só a pontinha dele. Assim. Olha. Aí quando vai ferro de novo, corta que a pontinha fora, bate de novo para temperar. Olha. E eles me carregaram a pedra. Não sabe onde eles guardaram. Vai ter que achar. Mas vou cobrar aí. É mesmo. Tem que guardar, né? É. Vou cobrar aí.
E o senhor ainda desce esse morro, fazia sozinho? Tá firme. Eu faço a ginástica cedo, seguro a janela e abaixo 10 vezes. A perna dobra e desdobra. Ah. Estala. Estrala. É bom. É bom. Desenvolver a perna. Então o senhor faz ginástica todo dia? Todo dia. Ai. Esse problema meu, toma um remédio, eu esqueço o nome dele. É um pozinho, um saquinho. Você tempera a água, é uma beleza. Pode. Deu um curso na linha lá, no fuzil, pegou fogo na varga. Queimou a varga. É, o fuzil queimou. Tchau, seu Cândido. Tchau.